Para o pico 2, segundo pico. Take a look at the second pick on Pedro Scooby on the inside on pick 1. Pedro Scooby aqui no pico 1, mais perto aqui do farol, a arrancar aqui no inside. And I believe that's Maya on second pick surfing right now. E creio que é Maya Gaveira ali no pico 2. E agora é no pico 2 também. Vamos ver se mais alguém arranca. One more taker there on pick 2, that's António Silva. António Silva no pico 2. Naquela direita, lindo bottom turn ali do António Carve, do português, debaixo do vosso aplauso, a aproximar-se 26. Final da bateria.